Ela estava sentada no sofá com uma enorme cortina floral, botões verdes e lustrosos, agulhas e linhas de várias cores. Respirava fundo enquanto segurava a tesoura com firmeza e pensava como iria fazer os recortes. Jogou o tecido no chão e começou a modelar as partes do futuro vestido. A menininha dormira chorando, mas agora estava num sono bom e pesado. Não acordaria até amanhã quando o galo começasse a cantar. Antes de dormir, pedira com tanta vontade que na manhã seguinte pudesse ir para a festinha da escola, pois a professora lhe disse que ela era a menina mais linda da sala e seria a rainha do bailezinho da escola. Mas a mãe dissera que não poderia. As perguntas foram tantas e as insistências muitas que a mãe se irritara e a mandou deitar depressa. Mas nas janelas e potes não havia sequer farelos. Não podia imaginar o almoço do meio-dia seguinte, muito menos a janta. O coração ardia e pesava para baixo. Ela revirou a casa por inteiro e encontrou a pequena maletinha de costura. Puxara a tesoura e arrancara a cortina da sala. Agora repicava o tecido e começava a modelar um lindo e delicado vestido. Simples, mas carregado de bom agrado. Começou às 1 e até às 3 da manhã ainda estava cortando. Nunca tinha feito aquilo. Só tinha há muito tempo visto uma amiga fazer. Depois das 3:30 já passava a linha na agulha e começava a costurar. Embora a mente gostasse de vagar e pensar em coisas mórbidas, tentava se manter acordada e bem. O pai não estava. Muito menos se portaria se tivesse. Um peso morto. Depois das 4 da manhã, estava quase pronto. Passou com ferro quente e até queimou 2 dedos por causa do sono. O cheiro de café subiu depois das 5 e a menininha acordou assim que o galo cantou. Depois disso foram alguns risos misturados com sono e um punhado de esperança. Alguns sonhos teriam que ser feitos à mão. Ela sabia disso mais do que ninguém. O varal estava pesado de roupas, as roupas pesadas de água, a pia cheia de água, a mente cheia de idas e vindas, as panelas cheias de feijão e o feijão boiando na água. Os cabelos estavam presos no coque alto e apertado, fios castanhos juntos aos brancos. Por debaixo das roupas velhas ardia um tanto. Ardia como cada picote de verdura sobre a mesa de madeira. Fazia barulho enquanto passava o café e não podia ligar o rádio. Pesavam as vozes dentro de casa. Era um tanto assustador o silêncio que escorregava das paredes como cera. Mas eram tantas casas que passavam pela mesma coisa, tantos silêncios diferentes e algumas vibrações parecidas,
que só restavam as orações e pedidos de desculpas. As crianças na TV, a casa varrida e o corpo colado ao fogão. Logo depois os gritos e prantos ao chão, mais berros, mais pratos, mais cacos. Mais líquidos espirrados nas paredes. Depois de um estrondoso silêncio, e quem sabe até uns soluços, os fios castanhos e brancos grudados de suor. Então xícaras vinham abaixo, 2 roxos no braço, uma dormida, um saco de medo nas costas. Pedidos de desculpas e beijos cebosos. Era quando as coisas ficavam estranhas. Era quando aumentavam os ouvidos nas paredes vizinhas. Era quando a voz interna estava confusa. Era quando o pedido era supostamente aceito pelo silêncio. Logo mais as roupas pesariam no varal novamente. Iria gotejar no quintal molhado até tudo acontecer novamente. Mas parecia nunca fazer sol para que secassem as roupas no varal. A chuva caía do telhado e fazia um barulhinho bom de ser ouvido. O frio se instalava por toda a casa, no piso de cimento, nas paredes rosadas, umedecidas e borradas, nos móveis envelhecidos. E fazia frio nos lençóis e na rede velha com estampa xadrez. Mas mesmo assim ela não deixava de balançar seu pé para fora da rede. E tocava o chão frio para não deixar que a rede parasse. Ela sabia que se a rede parasse, as crianças iriam acordar. Estava cada um aninhado em um dos lados e cobertos até o pescoço com um lençol grosso feito de outra rede velha. O cheiro que invadia a sala era um cheiro de terra molhada, carinho e um pouco de medo. Tudo isso ao mesmo tempo. E quase sempre era assim. Exceto pelo aroma de terra molhada, porque quase nunca chovia. Ela segurava cada um com uma força sentimental, que poderia encher qualquer olho que pudesse observar. Mas ela estava sempre só com as crianças. Seu marido saía pela manhã e quando voltava, se é que voltava, estava bêbado ou fedendo a cachaça. Mas ela fazia questão que ele não visse as lágrimas que escorriam pelo seu rosto todos os dias, como estava acontecendo agora mesmo. Eles estavam tão aconchegados ao som da chuva e nos braços dela e não faziam a mínima ideia de toda a dificuldade que os rodeava. Um dos meninos se mexeu e deve ter sido um sonho ruim, pois suas mãos apertaram as costelas dela com medo. Ela apertou com mais firmeza e começou a cantarolar. Uma velha música que tinha aprendido com sua avó. Era uma música tão doce e melódica que não dava para saber se ela estava sorrindo ou chorando, porque era uma mistura de embargo e suavidade. Mas uma lágrima caiu na testa de cada um quando ela os beijou no alto da cabeça e fechou os olhos e se permitiu somente ouvir o som da chuva. Sem saber se um dia voltar.